Lá no começo dessa frase, nós temos o let me, deixe-me. Então, deixar alguém fazer alguma coisa é let someone do something. Uhum. Então, como você diria, a mãe dele não o deixou ir à festa? His mother didn't let him go to the party. His mother didn't let him go to the party. Nessa frase aqui, a gente não precisou usar o let no passado, porque já tem o didn't, mas só para você saber, o let é um verbo irregular com as três conjugações iguais, let, let, let. Então, se nós fôssemos dizer que a mãe dele o deixou ir à festa, seria his mother let him go to the party, ok? E para fechar, eu quero te dar uma dica que é muito útil, que várias vezes a gente fecha e-mails dessa forma, ou a gente escreve em comunicados, a ideia de avisar alguém sobre alguma coisa. Então, me avise quando alguma coisa acontecer, ou então eu te aviso quando eu tiver uma resposta. Essa expressão de avisar em inglês é to let someone know, deixar alguém saber, ok? Então, como é que você diria, por favor, me avise quando ela chegar? Please let me know, ok? Me deixe saber. Let me know when she arrives. Ei, esse vídeo que você acabou de assistir é só um trechinho de uma aula completa da série Aprenda Inglês com Música, que já conta com mais de 170 aulas gratuitas no YouTube e em podcast. E se você busca um curso de inglês passo a passo, clique aqui nesse card ou no link que está na descrição dessa aula para conhecer o intensivo de inglês da Teacher Milena, o meu melhor e mais completo projeto para te ensinar inglês.